abraço, né? Isso é um prazer, né? Tudo bem? Minha esposa? Tudo bem, Joia. Graças a Deus. Vimos lá em Guayaquil no hotel, lembra? Ah, sim. Jefferson. Ah, sim. A gente começou lá e você teve depois aqui. Já, sim. Mas tem uma foto ali, a foto tá guardada. Muito tempo, não? É. Depois tem que ir. Os goleiros nossos vão. Tem que pedir bênção um pouco para você aqui, tá bênção. Ok. Tá ok. Em primeiro lugar, estou muito contente de tanto ano, depois de quase 30 anos que nós vemos aqui no Rio de Janeiro. E estou muito feliz porque a torcida está com manga, os torcedores e o dirigente também, não? E estamos aqui admirando o treinamento da primeira do Botafogo para a partida contra Bangu domingo, esperando que tudo saia bem, não? E com a presença de Manga, que vai assistir a partida esta, eu vou ficar muito agradecido também por estar a torcida de Botafogo. É, cambiaram muito porque nós outros nesse tempo fazia muito coletivo, não? Fazia muito fútbol. E agora estão fazendo um trabalho técnico, para formar a equipe para a partida, não? Eu acho que no meu tempo era muito difícil. E agora sim, eu acho que cambiaram todo. A você deve, há que reverenciar. Uma honra. Você tá igual, hein? Não, quem dera. Mas é um grande, grande gosto aí. O Botafogo precisa disso aí, porque está numa fase complicada. E vocês foram grandes ídolos, não só do Botafogo, mas do futebol brasileiro. Para nós é uma força. Muito obrigado. Não, é realidade. Conselho na análise com um amigo, não? Sim. Você sabe que é uma função muito ingrata para o desafio. E eu acho que eu joguei desde juvenil na escola com o Recife. Depois me vim para Botafogo aqui em 59. Joguei 10 anos nesse clube. Me dei 20 campeonatos. Um goleiro muito conhecido, mundial. E daí me fui ao Uruguai em Montevideo, no conhecimento do FISAC, fui campeão da Copa América, Copa Continental, Copa de Espanha. Levantei 9 campeonatos e um gol de arco a arco. E eu acho que internacional também fui tricampeão. Fui campeão brasileiro, campeão gaúcho, fui campeão pelo Grêmio também, pelo Curitiba. E Barcelona de Equador fui de campeão. Eu acho que o zagueiro na cancha que tem que estar bem atento, sempre mirando o lateral, porque é o perigo. O lateral quando sobe e não baixa, já é uma preocupação. Eu acho que vocês como zagueiro são muito jovens, tem 20 anos, 22 anos, demais. Eu acho que espero que vocês no treinamento continuem treinando, respeitando o professor em primeiro lugar. De qualquer maneira, eu estou muito feliz com vocês. Espero que de partida em partida vocês vão aprendendo mais. Tomo conselho de manga. Não pelei com o juiz. Se mais com pena, acabou. Não ganha a tarjeta amarela, nem roja. Entende? Eu nunca fui expulso. Não reclamava nada. Em Botafogo tampouco aqui. Eu acho meu agradecimento com vocês aqui. Jamais tem um grande treinador, que são presentes, que é um treinador de arqueiro. Espero que eles continuem assim trabalhando com eles aí, que tem um futuro, tem sua família e tem levantado o campeonato. Um respeito muito grande para vocês. Eu agradeço esse momento mais bonito, já final de treinamento. Espero que domingo o Manga esteja presente aqui. Obrigado.
Eu agradeço a torcida de Botafogo, que tanto tempo que não vê Manga, vai ver o Manga vivo domingo. E de qualquer maneira, eu estou muito feliz e acho que a torcida também está muito feliz, contente vendo uma figura que deu 20 campeonatos a Botafogo. E eu acho que é uma alegria para mim e para todos os dirigentes de Botafogo.